Olá a todos, bem-vindos ao canal do Night Shift Garage. Antes de mais, espero que esteja tudo bem convosco. Se ainda não subscreveram o canal, peço-vos que façam, ajudam-nos imenso. Podem aproveitar e clicar no ícone aqui no canto inferior direito. Dessa forma, não vão perder todas as novidades que nós temos para lançar quando lançarmos os nossos vídeos. E relembro, sempre às 19 horas, segundas, quartas e sextas-feiras. Se gostas do vídeo, peço que faças um like e escrevas um comentário. Iremos sempre responder a qualquer comentário que nos faça. Se queres apoiar o nosso canal e se compartes das mesmas paixões que vês nos nossos vídeos, podes verificar, não só na descrição do canal, mas na descrição dos vídeos, novas formas de nos poderes apoiar. Está lá tudo. Vão se sentir mais perto e, de certeza, mais gratificante. Vamos lançar então um novo vídeo. Espero que continuem a gostar e que se divirtam imenso. Let's go!
heat. You can take what you like, but when you take it from me, I'll make sure that you fall upon the floor down to your knees. I'm not betting on a miracle to give me peace. I'm not asking for a miracle, just you and me. Miracle to give me peace.